Eita, meu povo, é babado, hein? Olha só. O Ítalo aproveitou a carona do neto para poder buscar suas crias na escola. E olha só o que aconteceu. Enquanto o Ítalo estava indo, quando chegou na escola, todos mostraram suas provas. E veja, meu povo, a Cat mentiu. Disse que tinha tirado uma nota, mas a Camilinha perguntou na sala, ela tinha tirado 5. Ela ficou muito assustada, depois ficou muito triste. É babado, hein? É, tá muito feliz por ter tirado essas notas muito boas, hein? É, pode ser tudo, mas é bem estudioso. É para vocês conferir o que aconteceu. E a Camilinha, quando entrou no carro do neto, ficou toda com vergonha, até ficou vermelha, meu povo. Essa Camilinha não tem jeito mesmo, hein? Chegando em casa, a Camilinha começou a fazer a Cat chorar, porque ela tinha mentido, dizendo que tinha ganhado nota boa. E o Ítalo tentou evitar isso tudo. Vocês vão conferir no vídeo aí até o final, deixar seu comentário, se inscrever no canal e ativar o sininho para poder ficar por dentro de tudo. Deixar seu like e sua opinião aí nos comentários, hein? Tem umas 20 pessoas aqui dentro de casa, não tem? Olha, o que é isso? Ele não fazer É que eu mandei gostando pra você não saber que todo mundo vinha. Eu tinha essa mania de chamar o povo e achar que ninguém vem. Deus. Olé! Tá bom, caralho! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17. Vou arrancar esse spoiler, viu? 17. Muita gente. E aí? Achei que você três palitos de macarrão, tu sabe? Sim. Eu queria botar pra cozinhar hoje, hein? Quem quer macarrão? Ei! Cadê? Tu veio de carro hoje? Vamos ali comigo? Tá certo? Tá. Bora ali. Meu marido foi resolver umas coisas. Bora lá, né? Buscar as crias, né? Bora buscar as crias, né? Ele sabe dirigir, não, amigo. Ele não é louco, não, amiga. Carro novo. Sustentando, então. Vou no carro dele, né, gente? Vai caber todo mundo. Se não couber, a gente dá duas viagens. Deixamos lá. É que eu acho que todo mundo não vai caber, não. É, carro top, né, menino? Vou lá, gente, buscar as crias no carro dos outros. Vou começar a usar as curvas com o povo, né? O povo tem também, né, gente? Agora, esses quilos de carro aqui fora, eu não sei dirigir. Eu aprendi, né? Aí... Vou mudar pra mim, né? Deixar a segurança um pouquinho em paz. Vamos atrás. Cadê ele? Tá aqui. Vamos atrás. Mas aí eu vou em outro carro hoje. Cheguei, meus queridos. Cheguei em outro carro hoje. O que foi? O último diálogo dele, então. Deu um quanto? 10. Valeu? Só pra poder você falar assim. Só pra sentir o gostinho do que ela lembra. Pode falar agora. Nada boa? Sim. Sim, foi. Então, se tirar uma nota baixa depois que você tirou um 10, o que acontece? Quem tirou? Quieto, ele tirou 5 em química. Não. Deus é bom e não é pra destro! Ó, as motos. Mas o que eu te disse? Mas tirou, tirou, Kathleen. Ok. 9,2, menina. Toda prova é essa. Aí, 8,5. Dá abrindo aqui pra mim. Ah, mas essa aqui também, tirei 9. Essa daqui foi a que deu pra consertar. Aí, mulher, ó, não tem mais nota baixa. Cadê? 9. Aqui. 7. Oh. Recuperou? Foi! Dá a prova, só botou a de ontem, que do 7, certo. 7, amor! 8! Eu não tô mais nota baixa! Aí eu falei? Oh, eu também tô com 7, tá vendo? Tá mesmo, eu também. Mas tu vai valer o que, Mark? Tu vai se embora? Não, vai valer na Milano Rio, porque eu não vou parar de estudar. Então, ele falou com todo mundo da escola hoje, todo funcionário. Ele falou assim, ó, então assim, vou ficar com saudade, não sei o que lá. Aí ele chegava e todo mundo vai ficar triste, porque eu vou embora. Depois eu volto. Ei, mulher, eu vou pegar meu celular, né, pelo amor de Deus. É, vamos conversar, né, mulher? Vamos conversar. É, vamos conversar. Mas até agora, só quem tá em crédito é ele. É verdade. Tome essas provas aqui. Vamos lá, até. Não, tudo, tudo certo. Eu sabia. Como você foi o único ainda que não teve nota baixa, escolha duas pessoas pra ir na primeira rodada. Ah, tu vai vir buscar? Vou e volto. Ah, eu é, amor! Então vai ser sempre isso, é? Porque você tá em vantagem sempre. Aula. Você tá em vantagem, meu amor. Pra seus irmãos, seus colegas entenderem.
Você ficou em alguma prova? Não. Precisou de algum ponto? Não. Precisou fazer algum trabalho? Não. Precisou fazer alguma atividade? Não. Entendeu, gente? Então a vantagem é dele por quê? Por mérito. Uhum. Até escolheu duas pessoas pra vir aqui com você. Rápido. E quem? Ai, Senhor da Glória. Tu. Quem? Kathleen? Então vem Kathleen e Daninha. Vocês esperam aí, eu chego já, viu? Tá. Já, foi com carona? Foi. Claro, né? Meu Deus. Eita. Eita. Bora simbora? Passa que tu veio com o Neto. Sabe dirigir bem ele, né? Ele arrasa dirigindo, viu? Claro. Eu tinha que vir com alguém, eu não ia demorar a chegar. Vocês queriam esperar mais tempo? Aí eu disse, não, vou logo em duas parcelas. Não acreditei. Até segunda-feira agora. Não, meu amor, independente. Você, enquanto não tiver nota baixa, vai ficar nesse mérito. Ó, oh, então falta mais trazer um 10. Chegou. E um 8. Tchau, meu amor. Acho que é só um 10 e um 8. Calma. Mas tem algum perigo de você tirar alguma nota baixa? Não. Então, parabéns. Falta ciências. E vocês, mais algum perigo de tirar outra nota baixa? E geografia. É, pelo sorriso e a coçada no Mega, né? Vou buscar agora os irmãos de vocês. Chega já num, dois, viu? Tudo bem, tudo. Vou fazer bem. Uma macarronada bem gostosa. Ai, hoje. Ai, que tudo. Uma vontade tão enorme. De que é sardinha? Mentira. Lacrei, né? Lacrou muito. Mas mais tarde você, como... Cadê você, Té? Volta aqui. Ai. Como você passou, sem ajuda, sem... Aí você pode mais tarde pedir o que você quiser pra comer, tá? Hoje eu não sei se vai dar tempo. Mas se amanhã... for bem livre, eu levo você no shopping, você compra o que tiver faltando, o que você acha que tá precisando. Muito perfume. Tá. Tá faltando muito perfume. Meu Deus, é muito bom passar, bicho. Ei, que loucura é essa? Desculpa, que eu tô muito nervosa. Tchau, vou buscar o resto, cheiro. Sem treta com mulheres e machos casados, tá bom? Meu amor, se ninguém fala isso pra mim, você não conhece. Macarrão! Vou fazer, gente, calma, vou fazer. Meu Deus do céu. É muita gente. Quantos pacotes de macarrão hoje, hein? 7, 6. Estavam com saudade de mim, aí vieram me ver, não foi, gente? Claro. Truque, foi nada. Eu não sei. A gente fazendo uma playlist dançando. Ele disse que o short dela tá covarde. Covarde. Por aqui. Só tá com raiva. Peraí, fica aqui desse lado. Gente, olha só, como ele short. Tá no Gente, olha só. Vem que brava. Olha. Tá tão normal, chat. Olha isso. Tá covarde. Tá covarde, meu velho. Pai, tá covarde. Tá covardíssimo. E aí, gente, tá covarde ou não tá covarde? Tirar aqui, ó. Parou, eu vou fazer a receita pro povo. Cinco, tá errada. Parou. Tá errada. Só quem tá certo aqui é até. Cala a boca. Cala a boca. Tá bom. Eu boto chá, meu amorzinho. Vai. Pega ali um pouquinho desse... Que loucura é essa? Você fica com o que eu fiquei sabendo que ela deu 5? Gente, parou. Já foi esse assunto. Eu tô na sede, meu amor, dela. Lá em casa do outro também. Tomou o celular dela? Tomei. Ah, que bom. Pois é, que eu tava na sede. Tomei? Não, tomei não. Pega ali. Vamos, celular, pra cá. Mundo reprovado. Entrou também. Entrou também. Que não é... Gente, presta atenção. Eles não estão reprovados sem... Eles não reprovaram. Vai ficar sem celular. Tô na sede. Vou explicar pra vocês. Espera ainda, Camila, espera ainda. Eles passaram, só que com a junção com o ponto, com a atividade, com o trabalho, ninguém ficou pra fazer recuperação. Só que a única pessoa que passou sem a ajuda de nada foi Té. Entendeu? Aí, Kathleen tinha passado até ontem. Tá no bolso de Gigilin, ela. Aí, hoje, Kathleen trouxe duas notas baixas. Duas? Eu só sabia que tinha uma vara, minha senhora, que tinha. Com três e um cinco. Eita, poxa, como é difícil. Não foi nota boa, não foi. Eita, não, tá não, não, não. O trabalho, a educação física aqui, tu fechou com a gente hoje de manhã. Ela não fez. Câmera, agora deixa eu falar. A
Aí quer também ter um trabalho de educação física pra fazer, não fez. Aí não fez. Aí, peraí. Aí o professor falou assim na sala. Eu disse, professor, acho que fazer o trabalho agora. Ele até 5 horas, acho que consegui fazer. Aí quando eu cheguei na diretoria, a gente tava lá esperando. Aí pegou ela e falou, meu Deus, tinha trabalho pra fazer, ninguém me avisou. Aí o professor disse que ela sabia, porque ela tinha mandado mensagem pro professor. Aí falou assim, não deu. Quer dizer que Kézia também tinha trabalho. Sim, de... Olha aí, ó. Julgando os erros dos outros, sendo que ela tava errada pior. Porque ela tava julgando sim. Olha aí o que ela falou. Elas tiraram nota baixa, estão sem passar. Eu também, quando eu não passava, eu tava incêndio com o celular. Aí agora, tá errada. Tá errada. Não, argumento de Daninha, amor. Isso é argumento de Daninha. Isso é argumento de Daninha. Vem o seu. Tá bom. De química nunca dá 2 pontos, amor. Nunca. Mentiu, tá mentindo. Pinóquio. Eu achei que também ele era Pinóquio, mas ela tá sendo Pinóquio. É sério, ele não dá conta assim em prova. Ele pode ter dado na média dela pra ajudar, mas na prova ele não coloca 2 pontos, não. Que loucura. Ele é o único que não coloca. Pois tá bom. E é isso, Anderson. Te amo. Entra, nota abaixo. Tava escondendo, Cassie. Vinha no doce de brigadeiro, Cassie. Pra quem não quer doce, tá na merda. Tá bom, guarda tá, isso. Eu queria mais... Tu falou que foi mais nota baixa, ela não falou a gente lá na escola. Quando Camila descobriu... Deixa eu explicar. Eu posso explicar, gente? Fala aqui. Ela mandou... Não, deixa eu botar. Ela mandou mensagem pra mim, dizendo que tinha tirado um 5 e um 3. E perguntou se quando recuperasse, valia como se tivesse com nota boa. Disse que era a mesma coisa de vocês. Que não. Só que agora eu entendi que ela mandou depois que Camila soube que ela tirou a nota. E ela foi gastada, professor. Não, Camila, já tua voz normal já dá, Camila. Foi assim, sabe como foi? Aí, nós tava sem celular por causa de quem? De Kevin, que chegou e falou. Ai, Camila, eu tava sem celular quando eu tirei a nota baixa. Elas também têm que ficar, né? Foi, aí, eu tirei. Aí, só foi. Sim. E você tirou. Aí, eu cheguei e falei pro professor. Aí, o professor pegou e falou. Ah, então foi, porque também ela tem que estar sem celular. Porque ela também tá errada. Ela tirou a nota baixa igual. Aqui, o 5 dela, ele me mostrou o 5. 5,0, vermelho. Olha, tá no doce igual. Doce de brigadeiro. Ela falou, não foi 5 não, tá querendo me passar 7, mas ele nem bota nota na prova. Ele não coloca na prova de ninguém, nota. Ele não dá ponto a ninguém, então ela mentiu. Mentiu! Pinóquio! Eu acho que o ponto que ele tá falando é de qualitativa, que é a atividade que a pessoa faz, sim. Aí soma no sistema e consegue passar, mas na prova... Ele não dá. Ele não dá de jeito nenhum, Anderson, te amo, viu? E tinha trabalho também pra fazer, não sei se... E ela já sumiu, né? É, foi chorar, né? Tá errada. Que loucura foi essa. Que é pra que desapareça! Agora que você está no doce! Cadê ela? Kathleen? Chora não, bebê! Chora não, bebê! Ô, Kathleen! É só recuperar a nota! Mas tá trancado, gente. Então tá tudo escuro aí. Então tá no escuro, escondido. Eu já fiz isso. Chora não, bebê! Pega fogo! Tá tudo escuro. Claro que tem alguém. Vou colocar meu telefone aí, eu vou ver. Coloca o teu telefone pra ver. Deixa eu ver. Parou. Parou. Normal, aconteceu com elas e pronto, já era. Vamos lá pra fora, bora me ajudar. Chegue. Pronto. Parou, Camila. Tá bom, parei, tô aqui. Vem me ajudar, Kathleen. Camila. Tá bom, parei. Parou. Você fala comigo, bora, parou. Você vai pro seu lado, você vai dormir cedo, você vai fazer isso, você vai ficar sem celular. Chegou o limite já. Parou. Vai lá pra fora, vai. Vou terminar aqui meu macarrão. Esse macarrão tá difícil de sair, viu? Agora que Kevin e Camila se estranharam aqui, voador e tudo. Rojão, viu? Agora bora continuar no meu macarrão. Uma hora esse macarrão sai. Em nome de Jesus. Tá vendo que ela falou macarrão? Foi só o voador do lado da voadora. Olha aqui, a câmera tava aqui. Vira a câmera da voadora dela. Na hora que eu liguei o story, duas voadoras, só viu o vento. Vum, vum. Aí fui acalmar as duas. Foi babado. Ela tá rindo e chorando. Vem pra frente. Meu Deus.
Pronto, passou. Não era recuperar a nota e já era. Vamos fazer. Isso não pulou a nota que a Duda estava errada. Mas tá assim mesmo, não, cada nota. Não, mas é que a Duda estava errada, estou brincando entre elas. Não é assim não, gente. O que acontece? A Duda estava errada e estou metendo o palmo na outra. Não é assim não, amor. Tô até agora sem gravar, por quê? Porque Kathleen estava me ajudando a fazer o vídeo da receita. Olha o que Kathleen fez com o vídeo da receita. Olha o que ela salvou só. Olha que receita incrível pra vocês. Próximo stories. Aqui com as duas panelas, porque não ia caber em uma. Coloquei o molho nessa, tô colocando o macarrão aqui. Depois eu termino de colocar o macarrão aqui. Olha o tanto de macarrão que tem aqui ainda. Tava gravando naquele celular a receita pra vocês, mas aí descarregou porque a Kathleen não colocou na bateria. A bateria estava aqui e eu adicionei já creme de leite. Ela falou que tá por perto, tá pronto. Já vem, né? Coloquei creme de leite, ketchup, mostarda, requeijão. Faz isso não, eu... Gente, peraí, dois minutos. Ah, foi a panela sem querer. Vou organizar aqui a fila. Botar minhas crias aqui, estuda primeiro. Depois vou montar uma fila deles. Ali, ó. Dá pra ver, não? Ali, ó. Que aí eu vou organizando um por um. Não fica bagunça aqui na cozinha e dá certo. Primeiro fica do 10. Ah, não, é só a outra 10. Fila lá na janela, ó. Ô, Gerrinho, vem pra cá. Chega o Gerrinho. Zerrinho, vem, Zerrinho. Linda, Lu, muito legal isso! Já não estuda mais, é lá. Ah, tu nem come macarrão de sardinha, né? Ele come não, Obrigado, viu? Obrigado, só. De nada. Todo mundo chega aqui em casa, aprende a comer verdura, sardinha. Tu não vai, vai fazendo esgologias comigo. Tu não vai comer. Tu não vai comer. Mentira. Mentiroso. Mentira. Um, dois, três. Vai, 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 vai. A mão rosa, né? Final da fila. Eu já falei sobre isso milhões de vezes. Que loucura, meu Deus. Aí vai deixar na fila. Final da fila. Final da fila. Tô boa não, viu? Quem tá com a mão rosa? Final da fila. Final da fila. Tu fez o quê? No cabelo de quem? Já viu a cama da Francisca? Tu acredita não? Não, não foi eu não. Hoje a seu tinta é minha. Não, foi eu não. Foi a mão. Não mesmo não. Vá, você comer todinha aí eu volto, vai. Já viu as paredes da casa? Focou muito. Diga. Pode só um pouquinho, mano. Vamos lá, Vem de ré. Focou muito. Mas tá muito salgado. Eita, primeira vez que ele Eita. Primeira vez que ele come desse jeito que eu tinha feito lá na... Tá, meu irmão, degustada. Olha, Cleiton, você disse que tá vendo na frente das câmeras, o negócio é calor. Aqui, né? E aí? Acabei com tudo, né? Vai, eu sei. Acho que tem mais. Vai, simbora. Focou muito. Como é que tu vai começar a dieta? Né? Hoje. Pouco. Né, mamãe? É. Pouquinho. Tô indo pra fazer a cirurgia de Raira. Mas é difícil, viu? Já gente, porque veja só. O médico pediu pra ele pensar 3 quilos só. Só 3. Mas, gente, não tem como, porque vocês estão vendo essas comidas aqui. É muito bom. Eu não consigo parar de comer. Mas vai começar, porque tem que marcar esse peito e essa lipo. Então ela já tá vendo a casa de dois. Deixa ele aí, ele vai ficar pulando pro lado e lá de novo. Eu não vou nem dizer nada mais. Um pouquinho. Sim. Meu amor, é bom de lavar fora, compassa. Tá voltado, Davi. Hoje na correria nem botei a chapa, já bota, né? Tô só vendo, me enrolando aí, se escondendo de casa. Eu ia botar assim, ó, em casa. Não, amiga, eu já como mais fazendo do que na hora. Euro vai querer? Euro! Vai querer? Euro como o tempo todinho, vem pra cá, como. Vai. Mais? Mais. Foi nem um segundo. Quer ver? Meu Deus. Vai, meu amor, deixa eu ficar apontado aqui, por favor. Gente, eu vou terminar. Cabarés, calma, eu vou só terminar aqui o molho, eu já abro aqui, viu? Pra não ficar tudo zoado, tá bom? Vocês, só pra me terminar aqui.
É 2 minutos, eu juro. Tá. Só me terminar aqui esse molho aqui. Aí eu já volto. Coloquei aqui, ó, o macarrão no molho. Vou misturar aqui agora. Vamos entrar 5. Aqui dentro 5, é. Eu vou fazendo assim, gente, de parcela. Tá bem a conchona grande. Eu botei a 1 no meu pai aqui. Vou dar uma mexida aqui, meus meninos. Cheguei, cheguei. Só um pouquinho de privacidade, só não vou mexer aqui. Só pra não melar vocês, nem eu me queimar. Será que esse macarrão chega até o final da fila? Sei não. Vai para aí. Eu acho que não chega, não. Mas eu vou colocar essa gelada pra vocês, não, viu? Hã? Aí eu boto um pouquinho pra todo mundo e peço pizza. É. E com a própria pizza também? Pode, então, por isso eu vou colocar. Mas eu não peço, deixa eu comer. Eu não sei se essa fila vai conseguir comer desse macarrão, mas já vou agilizando pra pedir umas pizzas, pedir uns negócios. Aí, quem tiver com fome, aí quem não comeu... Se eu não quiser comer a pizza, aí eu posso comer muito macarrão. Não, aí todo mundo tem que comer um pouquinho do macarrão, né? Pelo menos. O macarrão mais famoso do Brasil. Tão bonzinho. Eu não sou assim. Tão bonito. Vai tá quente ainda. 1,5 pra dar pra todo mundo, pronto, feliz. Eita, 1,5 tá muito grande. Tá de bem, tá 1,5. Tá premiada. Chega. Oi. Tem refrigerante não, né? Tem, eu comprei. Comprei vários refrigerantes. Muitas gracias. Comprei vários refrigerantes. Sila. Uma, dois. Dois. Thank you, Momo. Olha, vai dar por 5. Tá, né? Não, uma bala, bicho, não sabe. A senhora, né? Manda vir mais 5. 1,5, né? É, 1,5, chega. Tô fazendo a linha 1,5 pra ver se dá pra todo mundo. Cadê? Uma, 1,5. Tem garfão? É gente, viu? Meu Deus. Meu macarrão é de sardinha não, né? Uma. Aprova aí, amiga. Cadê a... Tá não, né? Chega, uma. Será que vai chegar no quinto? Cadê? Quem é o quinto? É o quinto, tu? Falta a raiz ainda. Eu vou preparar outro molho agora. Aham. Mas, amor, pode ficar tranquilo. E aí? Gostei. Não gostou? Vou fazer outro molho agora, espera na cadeirinha, viu? 2 minutinhos. Deixa eu pegar aqui. Tem quantas pessoas ali lá fora, hein? Tem que virar uns 30, incrementar mais molho aqui, gente. Vai dar pra todo mundo, falta 8 pessoas. Mas vai dar certo. Essa daqui vai ficar mais gostosa, pelo menos eu prefiro. Que dá um requeijãozinho a mais. Vai ficar uma delícia. É, eu ia dizer, mas é uma das estudantes, tá, gente? Vai entrar. Nossa, coisa. Todo mundo já tava viralizando aí nas páginas que era ela, só que o resto só veio depois, já tava falando. Que nem eu. É nem ela? É. Uhum. Não, a gente só supôs. Depois virou e agora é. É isso, galera. Beijo, boa noite, macarrão. Tchau. Espero que vocês sejam boa aluna, viu? Vixe. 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 Não, não, tem que ser. Não, não, não. Mas e sua ficha chegou e tirou, né? Tirou um 10. E como que sua ficha chega e tira um 10? Como que sua ficha chega em uma semana com sua mão de... Também não entendi, mas não vamos duvidar da capacidade do garoto, né? Não, isso ficou impecável, viu? Acho que cabe mais um macarrãozinho aqui, hein? Tô nervosa, viu? Com o quê? E tu é formanda, né? Sim, galera. Terceiro. Cara, eu repetindo, nossa terceiro senhora. Vergonha, minha avó vai vir do Rio, vai dar na minha cara. Ah, massa. Acabou já? Já acabaram? Como que aí, ó. Tava massa, tava massa. Meu Deus. É o que? A segunda remessa já? Não, a gente acha que... Porque tipo assim, eu não gostei muito não. Aí tem como provar de novo pra ver se... Pra ver se gosta, né? Tem não, viu? Mas eu pedi umas pizzazinhas. Mas eu gostei mais do canal. Deu certo? Olha o bucho. Se quiser me dar panela, aceita. Se o quê? Se quiser me dar panela, leva. 1,5. Manda mais 5, vim, vó. Vamos ver se vai dar pra todo mundo, né? Tem refrigerante pra todo mundo? Tem, né? Já, mano? Mostra os pratos, como é que fica? Mas já tinha, queria mais era um pouquinho. Olha os pratos, então. Mais 2. Talvez não tenha uma aparência tão assim, né? Uma linha mais fina. Mais 5, mais 2, né? 7. Tem 2 de 5. Vai, chega assim, bora, vai.
Deu pra. Deu lá, né? Quem tem prato já vem. Uma e meia. Cadê a preta? Prova do dele, só prova do dele pra tu ver. Provou? Você não. Macagoba. Aí é. Macarrão de bororoba. Vamos explicar. Não, tá gostoso. Eu gostei. Eu posso. Um rato, né? Não, quem é? Mais um pouquinho. Oxe, mas voltou atrás. Que boa, assim, né? Mussarela. Eu pedi pizza, né? Porque o quê? Eu pedi... Vamos lá, Vana. Eu? Eu. Chega. Uma e meia. Uma. Ai, tá bonito. Eu tô fazendo o povo que não come sardinha comer. Fiz, mas ela não gostou, o resto não comeu, não. Já pediu a pizza que eu pedi pra comer? É sério? É sério, sim. Liguei a caçada, você nem sabia que tinha. Chega. Uma. Deixa eu ver se é bom. Obrigado. Nada, meu amor. Vamos ver se é bom. Vamos ver se é bom. É um vício desse povo do Rio de Janeiro que não come sardinha. Que loucura é essa, hein? Qualquer coisa. Oi, todo mundo. Alô, óbvio. Mano, pior que é bom. Acho que não era bom, não. Tem mais um pouquinho, amigo. Alô, ó. Vamos lá, fora. Vou dar um pouquinho. Ui! Tem um vestígio. Ai, tá, tem um pouquinho ainda. Alô, tá pegando um pouquinho. Você já comeu? Não, eu como mais fazendo. Alô, já tenho. É, tão boa. Ale, tão boinha. Eu sou boa, mulher. Oi. Bora, meu cupaça. Sabia que ia ter de novo. Cadê Andinho? Cheguei. Cheguei chegante. Tô comendo muito. Com medo de ficar redondo. Valeu. Obrigadinho, você é 10. Não. Agora você é outro. Sim. Fiz de macarrão. Comeu não, Renata? Comi já. Comeu? Cheio a pança? Uhum. Tava delícia? Tava uma delícia. Ela lavar a louça, é? Vou. Tão boa. Lavei hoje. E a chapa? Tá amanhã. Só amanhã, hoje não. Amanhã eu boto, é sério. Mas hoje não? Hoje não. Tá bom. Eu fiquei ontem a noite todinha de chapa. Entendi, tá bom, hoje não, entendi. Esse foi mais um vídeo aqui no canal. Já se inscreva, ativa o sininho pra poder ficar por dentro de tudo. Deixe seu like, sua opinião aí nos comentários. E até o próximo vídeo aqui no canal.